Esse aqui não anda reto, pô. Nossa. Cara, olha essa mesa de 170, 180. Salve, acelerados! Bem-vindo a um Volta Rápida inusitado. O primeiro de 2021 que a gente está com muito prazer de apresentar, mas é uma loucura. Temos aqui o nosso camarão V8, aquele velho de guerra que anda de lado, que tem potência, com A45, o 4 cilindros mais potente do mundo, é isso? Esse aqui é o 2.0 mais potente do mundo, 421 cavalos Rubito. Contra aí um V8 raiz, né? Normalmente a gente não faria essa comparação, um Chevrolet contra um Mercedes, um Coupé contra um hatch, mas como eles têm preços similares, aqui no Acelerado a gente gosta de colocar aí na pista. Você gosta de pôr de lado esse aí, né? É, vamos ver como é que é a volta rápida, mas esse carro, ele tem aquela potência raiz, anda de ladinho. Anda de lado. Mais uma temporada aí junto com os nossos parceiros da Continental, aqui o Camaro equipado com o Conti Sport Contact 5 e o Mercedão com o Sport Contact 6. Eu não sei não, mas eu acho que pelo chão desse carro aqui, pelo teu sorriso, quando olhou para ele, o Camaro vai ter uma tarefa difícil. É por isso que eu escolhi ele para começar. Vambora? Vambora. Deixa o like aí. Bom, Gerson, é que eu tenho 40 cavalos a mais, apesar dos 70 quilos. Então, assim, você acha que esse velho talento de Fórmula 1 pode causar alguma impressão? Ou esse aí é mais forte que esse aqui? Certamente vai causar agora, que tem uma diferença considerável de piloto aqui. Mas depois você vai sentar nos dois para fazer o tempo na mesma pista, com o mesmo pneu e o mesmo piloto. Agora, o que a versão A35 desse carro aqui, o Rubito, que a gente acelerou, não sei se você lembra, o amarelinho, ela foi super rápida, virou na casa de 1,3. E esse aqui é o A45, né? Ele segue aquela filosofia da AMG, One Man, One Engine. Você já teve AMG, né? Você lembra que vinha assinado o motor ali na frente? Eu lembro que vinha assinadinho. Então é o hand-built ali pro cara realmente saber que esse motor foi cuidado por um engenheiro desde o começo ali. E esse carro aqui, o legal desse Mercedinho, ó, ele tem aqui no volante como se fosse o manetino da Ferrari aqui, ó, para você selecionar os modos. Ó, vou colocar no Sport Mais aqui já para seguir o senhor aqui, que esse camarão deu uma estilingada boa, hein? Ó! Olha, rapaz, o que anda o Mercedinho. Esse aqui não anda reto, pô! Eu lembro que o primeiro carro que eu andei com você aqui do lado, olha, em 2014 foi o A45 da geração anterior. Agora, o que acelera esse branquinho aqui é demais. Ó, ele tenta segurar na eletrônica ainda, ó. Vamos fazer uma drag race aqui pro pessoal? Vamos lá então fazer uma drag race aqui. Bota o controle de largada. 3, 2, 1, vai! Acabei com o meu Continentalzinho. Cara, olha essa Mercedes, 170, 180. Nossa! Impressionante, Rubio. Você vai sentar aqui, ó. Tenho certeza que ele tem um sorriso. Muita curva, muita. E anda muito. São 421 cavalos, parece que tem 600. Cara, eu deixei pneu ali, hein, na minha largada. Ali você emborrachou. Se fosse uma largada de Fórmula 1, você já teria dado aquela emborrachada bonita. Olha como ele... Você vê que ele acelera e daí ele tenta segurar, ó. Vamos ver se a gente consegue desligar totalmente esse controle aí de estabilidade para não te atrapalhar na volta rápida. Bora lá ver quanto é que viram os bichões. Bora. Cacete!
Meu Deus do céu! Que pancada no traseiro! Mercedes A45! Olha como ela vem, rapaz do céu! Vai lá na zebra! Segura! Ela acelera muito, cara! Meu Deus do céu, olha! Tem 421 cavalos. É o 2.0 mais potente da... É turbinho? 2.0, cara. Meu Deus, 420 cavalos. Onde é que a gente vai chegar? Isso aqui é tipo Concorde. Vai! Ó! Rapaz, vai! Baixa a cabeça! Do céu, rapaz, a porrada que deu na largada, vocês sentiram, viram a cabeça, E o barulhinho? O barulhinho é delícia, gostei, viu? Que coice que ele deu na largada, velho. My friend, give me your impressions, como diria o Valentino Rossi. Não, eu vou te falar. Te impressionou tanto quanto a mim? Não, que belo coice que deu aqui na largada e, assim, freia bem. Na verdade, ele é um carro baixo. Se você olhar, ele é um carro baixo. Mas parece que o centro de gravidade dele é mais alto do que o normal. Porque quando você vira nas de baixa, ele rola um pouquinho. Eu não lembrava do 35 de lembrar desse rolio, mas impressionante o que acelera, o que freia. O coice é a coisa mais gostosa que tem, o 2.0 é, né? É impressionante. Vai se divertir bastante quem escolher um desse daqui. Agora, galera, eu falei do primeiro que a gente andou aqui, o primeiro que eu andei de passageiro com você, o A45 da geração anterior. Virou 1 minuto 5.3. Esse carro aqui, Rubens. O amarelinho era 45? O amarelinho era 35. 35. Virou 1.3. Ah, tá. Se eu te disser que esse carro aqui é só 0,2 mais lento que a tua Audi RS6, você acredita? É verdade. Virou 1.7. Tem coisa. Muito rápido, é, né? É muito legal, porque você aí que tá em casa, você vê a nossa emoção de conduzir, ó, o carrinho tá ligado aqui até a ventoinha, até porque quente. A gente leva no limitador. E eu saí aqui, eu não tinha dado nenhuma volta, né? Quem tinha levado era o Gerson. Então, a hora que ele deu o coice, é impressionante. Quando eu levei a Taycan, a elétrica, foi realmente uma... Todo mundo me para na rua para perguntar se aquilo era real. Mas esse aqui, vou te falar, para os 421 cavalos que tem, 2.0, o carro mais, né... Assim, o quatro cilindros mais forte do mundo, é impressionante. Muito. O que você achou dos sapatos aí, Sport Contact 6? Então, dá uma aderência legal. É onde a gente estava falando. O centro de gravidade do carro parece um pouco mais alto do que o normal, mas o pneu deu aquela aderência para eu chegar no apex da curva. Tradução do apex. O ponto ideal da trajetória tem que passar. Então, isso é a hora que, principalmente ali na o que a gente chama de 4, que é aquela subindo, aquela é uma curva onde, se você levar a velocidade para dentro, você não tem nenhum ganho. Aliás, você perde muito mais porque você tem toda a subida. Então, o carro, eu abri, ele voltou e ele estava na trajetória. Isso se deve à qualidade do pneu. Tarefa difícil para você, hein, camarão? Vamos lá ver se consegue chegar aí perto desse 1 em 1. O carro, ele vai patinando o tempo inteiro. Segura, camarão, tá tudo desligado agora aqui, malandro. Segura, que ele vai vir de lado. 100.2. Temos 460 cavalos, velho. Olha a Cacilda. Hoje eu tô com Cacilda. Minha avó é Cacilda. Segura, filho. Esse aqui tem 10 marchas, a gente já guiou o de 8.
milhão, aí. Ai, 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 ai. Oh, oh. Não sei se vai virar bem, mas é impressionante. Graminha, faz saudade de você, Graminha. Olha, olha na linha de chegada. 1,66 na linha de chegada. Maravilha. Isso aqui, ó. Vamos dar um zerinho aqui no... No Velocitar. Olha, olha o que tem de corrida. Eu vou deixar esse zerinho ali, ó. Ó. Vamos ver a corrida de estoque. Vou saber o local certo pra frear. Deu zerinho no 100. Lindo. Pessoal da pista vai ficar bravo com o seu zerinho, mas ficou bonito para comemorar os 150 anos da Conte, hein? Então, eu fiz ali, pertinho da placa de 100, para eu me lembrar toda hora que eu via correr com o Stockholm, eu vou passar ali e falar, eu que fiz aquele zerinho. Pontinho de freada, você já criou o pontinho de freada. Você sabe aquela coisa quando tem aqueles programas assim, ó, não faça em casa, sabe? Sim. Assim, aquela coisa assim? Então, gente, se você tiver um camarão desse aqui, forte, como ele é, você tiver a manha, já ter tudo, você pode até tentar desligar o coisa, principalmente se você tiver montado com os Continental. Se não, não tira controle de tração, não tira estabilidade, porque ele anda de lado, você viu? Na largada, a gente perdeu, eu não sei quanto virou, para mim, mais lento, com certeza, até porque 70 quilos mais pesado, mas só o impacto de largada, ele tem mais potência, você sente, mas você não sente o coice. Por quê? Porque, meu, ele não tá passando pro chão, ele fica patinando porque ele tem muita potência. Mas esse é a coisa do Camaro. Você não compra um Camaro assim só pra andar rápido, né? Você compra porque ele é belo, ele tem estilo, ele vem de longa data. E se você quiser andar um pouquinho de lado, ele é o carro perfeito. Camaro com tração integral não tem, né, galera? É realmente tração traseira, V8. É divertido, mas é mais lento. Virou um 3.5. Que não é ruim. Aqui não é ruim, não é ruim. Mas eu acho que o mais impressionante aqui nessa comparação não é o quanto ele virou, mas o quanto o Mercedinho conseguiu colocar tudo no chão ali com a tração integral, né, Rubito? É, a tração integral ele ganhou, assim, de largada, com essa potência, né? Eu tenho usado essa palavra coice, porque é exatamente isso, é aquele pim que você sente aquela mola, assim, né? Uá! E aí, ali só deve ter ganho de 6 a 7 décimos só nessa estilingada. Então, um 3 aqui e meio não é um tempo ruim, a gente tá num dia quente. Eu gostei do equilíbrio dos pneus, eu entrei na 2, ele fica soltinho. Na verdade, eu não fui nem muito na zebra, porque eu não ia ganhar tempo, e também porque quando você passa muito além disso, com um carro um pouco mais pesado, a pinça mexe e os freios abrem. É, isso é importante. Então, dizer. Você não vai ter isso na rua, até porque na rua você vai ter a calçada, vai ter situações, mas se você faz um track day e você tem uma situação de zebra, que é de pista, que faz aquele barulhinho, brrr, dá uma cutucadinha com o pé esquerdo para a pastilha voltar. Então, não fui lá porque ganhou-se mais tempo freando na 3 mais dentro, sem chegar na 2 lá, mas é divertido demais, né? Demais, é da conta. E o ideal é preparar o freio, né? Se você vier para o track day, fazer muitas voltas, aqui a gente anda só um pouquinho, mas um carro pesado, num dia quente como esse, é sempre legal fazer esse upgrade aí. É isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Uma maneira muito legal de comemorar os 150 anos da Conte. Deixe o seu like e deixe o seu comentário que próximas comparações você quer ver aqui no Celerados. Valeu demais! Bem-vindo ao Volta Rápida 2021. Cabelo estilo novo, Papai Gerson. Oh, agora agora já tá de capacete. Estamos prontos para fazer o Volta Rápida. É isso aí. Deixe o seu like. Tamo junto. Leo.